Salve galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo, Bocão GFM 001, iniciando aí mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí a gente vai estar mexendo aí na patinete aí, o pessoal da Engie Diesel veio cá pra dar o talento nela mais uma vez, porque a gente foi feita a parte de cima do motor dela, né, e o caminhão ficou super travado. Então o Fabão da Engie Diesel mais uma vez vem fortalecer o amigo aqui, pra tá botando uns cavalinhos a mais aí na patinetinha pra ela voar abaixo. Falou galerinha, quem tiver precisando aí de chipar seu caminhão, corre lá, já fortalece o amigo também, segue aí no Instagram dele aí, Engie Diesel São Pedro, eu tô marcando aí, galerinha corre lá, qualquer dúvida pode entrar em contato com o Fábio aí, que o Fábio fortalece a galerinha aí e tira as dúvidas aí. Falou galera, então é isso aí, dá timba no vídeo aí, prossegue. Au. Rapaziada, quem nós tá aqui de novo aqui, ó. E beleza, galera? Fabão da Engie Diesel. Dizer que vai botar o motor da patinete pra correr de novo, né, Fabão? Vamos botar pra andar de novo, hein? A gente tinha feito o motor dela ali, tinha voltado ela toda original. Vê o que nós faz agora, botar cavalo com força aí, ó. Agora programação nova, especialmente pra patinete, hein? Exclusiva, hein? Essa vamos é exclusiva, ver hein? Vamos ver o que vai dar. O pessoal aí que tiver precisando aí de reprogramação do caminhão aí, carro, caminhonete, trator, né, Fábio? Tudo enquanto há. Movida a injeção eletrônica que a gente tá fazendo aí. Tá postando o Instagram do Fábio aqui no canto aqui. O pessoal tá dando um pulo lá pra estar tá conferindo. Já aproveita e já segue o amigo lá, fortalece aí. Quem tiver precisando então, dá o corner lá que precisar ele faz. E fica bom. Amanhã vai estar fazendo o teste na patinete aí. O pessoal tá vendo. Aí, sai galera. Junto no vídeo aí. Tamo junto. Valeu. Bora botar pegada. Vai credo! Sonho de criança, meu pai. Você tá segurando, hein? Que é isso? O couro tá comendo. Eu não entendi o que ele falou. Olha aí. Agora, segurar. Tá. Botando pra descer a serrinha de acordo, pode? Ó, mais um. Sai dentro! Vai, credo! Tá. Negócio de Judite. É Judite? Segredo, fala barra. Hã? Judite. Au! Bom, Thiago. Bom, galera. Então, rapaziada, estamos aí fazendo.
fazendo o teste na patinete aí. Aí, já diz. Botou mais uma reprogramação aí mais uma vez aí. Fizeram um remap aí especial pra patinete. É verdade. Ficou de origem, vim aí com 22 mil quilos mais ou menos. Até agora não voltei nenhuma quarta no caminhão, pra vocês terem noção. Beleza? Fica de origem. Propaganda minha pra confiar. Senão não estaria fazendo meu xodózinho aqui, né? Alô, galerinha. Se tiver precisando de remapa aí, carro, trator, caminhão. Tá postando no Instagram do Fábio aqui da Inja Diz mais uma vez. Pode entrar em contato com ele aí que eu garanto. É, fica de orelha. Patinete tá correndo de novo. É verdade. Falou, galerinha. Tá aí, ó. Inja Diz. Inja Diz São Pedro. Nosso amigo Fábiozão. Falou, galerinha. É isso aí. Vou botar pegada aqui mais uma vez aqui e botar o corpo pra comer. Mais da galinha. Pera aí. Dizer que dá pra ficar debaixo do caminhão. Bota as mãos pra cima então. Aí, ó. Não gasta muito não, né? Olha não. O pai dele também. Vai lá o pai dele, fica lá debaixo também pra ver. Tamanho, o pai dele é tamanho de menino, ó. Olha lá. É, doido. Vira a câmera aqui, pessoal. Aí, pera aí. Aí, pessoal. Bom, fica aí, ó, o Coelhinho, pra ver. Estamos aqui no patrocínio aqui, Coelhinho, unidade 134. Aí, do GFM, aí, ó. Olha o gurizinho deles, aí que vai ficar debaixo do caminhão também. Plaquinha do meninão das placas lá de Cansado. Galerinha, no get ali pra andar no grau. Tem que andar no grau, não tem, Coelhinho? Ah, tem que andar no grau, aí é assim. Aí sim, ó. Aí. Ó, Nesli. No grau, Nézio? E o Step? Você tá com susto? Au! Mal de parte. Então, galerinha, testando a nova programação em dias aí. Botando o carrinho pra correr, né? Como sempre. Rapaziada, Bocão GF.